I got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. I'm feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. Tonight's the night. Let's live it up. I got my money. Let's spin it up. Tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be. Pois serão agraciados com o troféu A Folha em Destaque, edição 2010. Por suas ações inovadoras, exitosas e transformadoras, e que certamente contribui para a melhoria da qualidade de vida de suas comunidades e o bem-estar da sociedade que estão inseridos. O melhor mesmo é expressarmos esta gratidão e reconhecimento com uma bela canção, que nos traz essa bela voz da jovem jaguariense Liege Crivellato. Respirando, me suave de
Folha em Destaque, edição 2010. Queremos chamar para dar início a essa entrega o casal, diretor do jornal A Folha Santiago, A Folha Cidade, Cláudio Leon e a Márcia. Indústria Cerâmica, Cerâmica Vielmo.